população ela tem que cuidar da seguinte maneira: a transmissão do vírus ela se faz através do quê? Do contato interpessoal, de gotículas, né, respiratórias. Então, os principais cuidados, o que que é? A etiqueta respiratória, quando for tossir ou espirrar, levar a boca até o cotovelo. Ela tem que fazer uma higienização das mãos com álcool gel. Se não tiver álcool gel, que ela faça com água e sabão ou com qualquer outro produto de desinfectante. Evitar o contato com pessoas suspeitas ou que tenham vírus. E além disso, evitar também o contato com utensílios que essas pessoas usam, tá? E o principal, evitar aglomeração. A nova estratégia de condutas a serem tomadas, o que hoje está sendo tomado, não só aqui em todo mundo, é o isolamento social. Então, as pessoas que não precisam sair, não precisam se deslocar a algum local com urgência, alguma coisa, que fique em casa. Hoje, o isolamento social é a nossa principal arma, junto com as outras anteriores que eu falei.